Ixi. Foi mal. Morto! Morto! Morto, ainda mentira! No momento que ele efetuou o disparo, nós rachamos o olho dele de tiro. Enchemos o rabão dele de tiro, mas porém, por esses demônios, pelo jeito não acertou nenhum, porque ele não caiu com... Monkey. Igor. Em cima da 6, em cima da 6. Boa. Peguei. Peguei. Passa um. Tá morto, tá morto. Vai, passa. Pode subir. Mataram o Pedro. Cobre aí. Salve galera, da ideia, tudo bem com vocês? Espero que sim. Se não tiver, vai ficar melhor agora, galera. Pensa num jogo top. Eu não sou muito fã de mata, meu negócio é mais esse QB. Mas essa mata aí realmente tem um potencial muito alto, velho. O jogo aí foi na cidade de Itabirito, um convite que a gente recebeu do Dudu, da equipe CIA de lá. O jogo, galera, tinha dois objetivos. A gente tinha que eliminar o exército verde e pegar o boneco. 2, eliminar um membro da equipe azul que tivesse com o cartão. E os dois era para desarmar a bomba. Vocês vão ver que no final a gente acabou desarmando a bomba aí e deu tudo certo. Então, já vem aqui pedir pra vocês para deixar o like, se inscrever no canal se não for inscrito, compartilhar com seus amigos, fechou? Desculpa que tá um pouco de barulho que eu tô trabalhando e eu já tô aproveitando e editando o vídeo. Mas no mais é isso, tamo junto. Ele não falou? Vai. Vem mais, Tintin. Tá. Oi. Nós capturou o boneco. Capturou o boneco? Direito, fica direito. Tá, bora, deixa eu passar.
Achei. Foi mal. Morto! Morto! Morto, ainda mentira! Guiné pegou. Fica. Não, fica. Menor não. Morto! Meu, pegou. Bora no grupo. Ah, saiu uma coisa. Você tem que ficar no lugar, Bia. Você tem que ficar no lugar. Hã? Você tem que ficar no mesmo lugar. Eu posso procurar alguém do meu vídeo. É, mas depois de 2 minutos. Beleza, 2 minutos. Morto, morto. Peguei. Morto, eu tô morto. Igor, 12 horas. Igor. Oi. Hã? Então tá. Você viu onde é que eu tava? Curou? Cura. Ó. Puxou. Caralho. Pegou? Eu morri. Ok. Já passou por uma trio. Passa pra direita. Igor, dá os 2 minutos? Ainda não. É o Bruno, é o Bruno, é o Bruno. É nosso, é nosso. Igor, tá vivo? Bora curar, cura. Bora. Dedo. Peguei um! Peguei um lá atrás, hein? Vem aqui, Bê. Cola no conduzão, vou passar por canto. Supri mim, eu vou correr pro conduzão. Pera aí, Bê. Supri mim que eu vou, a gente tá tirando aqui.
Vou vegão. Felipe. Vou passar por aí, viu? B. Aonde? Ei, Bruno. Só à frente. Pegou. Boa. É. Bora, Bruno, bora, bora. Aqui tem tinta? Aqui tem tinta? Aonde? Peguei. Jefferson. Peguei. Vou suprimir, quer passar aqui. Como é que Bruno. tá? Chegar ali do outro lado, fala pra mim. Ei, Ah. a bomba tá ali, tio. A bomba tá ali, ó. Passar aqui pra dentro aqui, ó. Ou então passar pra lá, ó. Tio, passa pra ali, ó. Aonde? Atrás aqui, ó. Eu vou na bomba, hein. Tô indo, hein. Cola, Jeff. Para aí, isso aí. Colou? Felipe, pra cá, ó. Tô indo, hein. Só tirou em mim, eu tenho você, mas morreu nós dois. Vem, cara, avança porra. Chega com ele.
morreu todo mundo. Ô, ele falou que se morresse todo mundo, não tinha respawn não. Se o time morreu todo, tá fora. Cadê a Elias? Em cima. Ô, Igor, é de você. Agora, hein? Matou o Pedro. Morreu. Na frente morreu. Então é isso, galera, chegando ao fim de mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o like, não esquece de deixar o like, galera, isso ajuda muito a gente. E eu queria agradecer muito a galera de Itabirito, a galera da CIA lá, da CIA de Itabirito, que fez esse game maravilhoso com a gente lá. A gente gostou pra caramba, a gente tá marcando até pra voltar de novo aí. E é isso, galera, tamo junto, valeu e fui!